Given, obrigado pelo raid aí, seja bem-vindo aí, todo mundo aí. Sou o Dudu Duelista, mano, Riven, Challenger, tô jogando solo queue aí. Que é isso aqui, porra? Mano, que tem... Cara, que tem uma cápsula do Goku aqui, do Dragon Ball, mano, na porra do Summoner Rift, velho? Que é isso, tio?